Olá pessoal, meu nome é Johnny Peterson e esse é mais um vídeo aqui do canal Mini Innovations do nosso quadro Mino Pocket. Como de costume, nesse quadro abordaremos um assunto da mineração de forma simples e objetiva. No vídeo dessa semana iremos tratar de EPI, Equipamentos de Proteção Individual na Mineração. Não deixe de assinar o canal, marcar o sininho aqui embaixo para não deixar de receber nenhuma de nossas notificações. Curtir esse e os outros vídeos aqui no canal. Lembrando que este quadro é uma iniciativa da startup Minomind Innovations. E vamos ao vídeo. EPI é a sigla para Equipamento de Proteção Individual, ou seja, todo dispositivo ou produto de uso individual utilizado pelo trabalhador, com o intuito de protegê-lo dos riscos capazes de ameaçar a sua segurança e sua saúde. O uso desses equipamentos segue algumas regras e só deverá ser utilizado quando não for possível eliminar riscos de vida e saúde do trabalhador no ambiente em que desenvolve sua atividade. Ou seja, quando todas as medidas de proteção coletiva não forem suficientes para proteger o colaborador de algum acidente ou até mesmo doenças graves. Conforme disposição na norma regulamentadora número 6, as empresas são obrigadas a fornecer a seus empregados, de forma gratuita, em perfeito estado de conservação e funcionamento, as suas EPIs, principalmente nas seguintes situações: sempre que as medidas de ordem geral não ofereçam completa proteção contra os riscos de acidentes no trabalho ou de doenças profissionais do trabalho, enquanto as medidas de proteção coletiva estiverem sendo implantadas e também para atender às situações de emergência. Importante lembrar que todos os tipos de EPI podem variar de acordo com o tipo de trabalho ou de atividade realizada, bem como os tipos de riscos que os trabalhadores estão expostos para a realização dessa atividade. Assim, cabe às empresas empregadoras o fornecimento, instrução, orientação e treinamento do trabalhador para o uso de cada EPI, bem como o empregado as seguintes obrigações dispostas na mesma norma, ou seja, o empregado tem o direito de utilizar a EPI apenas para a finalidade a que se destina, responsabilizar-se pela guarda e conservação, comunicar ao empregador qualquer alteração que o torne impróprio para uso e também cumprir todas as determinações que o empregador oferece sobre o uso pessoal de cada EPI. O uso de EPIs na mineração também não é diferente. Já falamos aqui no canal, bem como no podcast da mineração, que a atividade de mineração é toda aquela que destina-se à extração de recursos da natureza, seja por céu aberto ou subterrâneo. Logo, apesar de inúmeros avanços nesse tipo de atividade, ela tem algumas particularidades que, por natureza, oferecem riscos para a saúde e segurança do trabalhador. Por isso, as empresas têm obrigatoriedade de fornecer EPIs para a mineração. Além disso, a NR22, a Norma Regulamentadora 22, estabelece uma série de procedimentos e medidas que devem ser observados por todos os envolvidos, ou seja, tanto a empresa quanto o colaborador, no processo de extração mineral, com vistas à diminuição de riscos de acidentes no ambiente de trabalho. Entre os principais riscos presentes na atividade de mineração, podemos citar a possibilidade de desmoronamento, desabamento e inundações, o baixo índice de oxigênio a depender do local, possibilidade de inalação de pó e poeira, riscos decorrentes do manuseio de equipamentos, maquinários e veículos, o risco também decorrente pelo uso de eletricidade, os riscos ergométricos, riscos inerentes ao trabalho em altura e espaços confinados e riscos de incêndio e explosões. Cabe ainda ressaltar que estes são apenas alguns perigos que o trabalhador está submetido na atividade mineira. Por isso, o uso de EPIs adequados para cada atividade é indispensável. Várias literaturas de mineração apresentam oito como as principais EPIs na mineração. São elas: capacete, óculos de proteção, protetores auditivo-auriculares, máscaras de respiração, camisas com faixas reflexivas, cintos de segurança, luvas anticorte e protetores para o corpo em geral. Este último podemos considerar camisas, calças, calçados, ou seja, uma farda completa, desde que sejam adequados para
para suportar as condições climáticas que químicas dos lugares que devem ser disponibilizados em prol da segurança e conforto dos funcionários. Atualmente, esses itens são fabricados com materiais leves e confortáveis, visando a satisfação e utilização diária de todos os trabalhadores. As EPIs obrigatórias na mineração devem ser implantados rigorosamente, pois proporcionam segurança e qualidade de vida para toda a equipe. Cada equipamento listado possui uma função específica com o objetivo de proteger a vida humana e erradicar o risco de doenças. Infelizmente, muitos funcionários oferecem resistência ao uso das EPIs, descumprindo os procedimentos operacionais. Mas eu vou deixar esse assunto de procedimentos operacionais para outro vídeo. Como vocês podem ter percebido, estamos com um pouco de espaço entre os vídeos. É porque estamos trabalhando diariamente, dioturnamente, no Interconnected Mining, o primeiro congresso online de mineração. Isso está consumindo muito tempo da gente, mas está sendo um trabalho gratificante. Mas não deixaremos de criar vídeos aqui no canal, pode ficar tranquilos. Mas acessem o site mininnovations.com.br/imxp, cadastre seu e-mail para não deixar de receber as principais novidades nesse evento que está sendo épico e o primeiro na mineração. E podemos já dizer que vai ser um evento internacional, porque já fizemos parcerias e estamos contando com palestrantes internacionais. Tenho certeza que você não vai querer perder essa. O nosso podcast da mineração já está fazendo um ano no próximo mês de dezembro. Logo iremos fazer áudios especiais mostrando um pouco do nosso processo de criação. Nesse último ano, aprendemos o quanto é árduo esse trabalho de criação de conteúdo de qualidade e gratuito para vocês. Por isso, estamos abrindo espaço para vocês participarem desse podcast. Se quiserem participar, fazer parte dessa equipe comigo e com o Enio, que é de criar conteúdo, disseminar conhecimento, pois acreditamos que a principal forma de aprender é ensinar. Por isso que quando a gente participa de grupo de estudos, a gente aprende muito mais. Então, como estamos em todas as plataformas de podcast do Brasil e do mundo, em todas as redes sociais, nos envie um e-mail, nos deixe uma mensagem, que entraremos em contato com você. E você vai ser mais um participante do podcast da mineração. E eu garanto para vocês, é um trabalho muito gratificante, esse de levar conhecimento para quem quer aprender. Meu nome é Johnny Peterson e esse é mais um vídeo aqui do canal Mininnovations. E lembre-se, mineração pode não ser o futuro, mas não existe futuro sem mineração. E até o próximo vídeo.